Oh, misty eye of the mountain below. Keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over during suns. If this is to end in fire, then we should all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out Father, oh, stand by and we will watch the flames burn over on the mountainside. Ah. And if we should die tonight, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time, calling out Father, oh, prepare as we will watch the flames burn over on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside a mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollowing souls. I see fire blood in the breeze. And I'll hope that you remember me. Should my people fall, and surely I'll do the same. Confined in mountain holes, we got too close to the flame. Calling out Father, oh, hold fast and we will watch the flames burn over on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside a mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollowing souls. I see fire burning the breeze. And I hope that you remember me. E aí, pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o Léo Aymar e hoje eu vou ensinar a versão completa da música Icy Fire, do Ed Sheeran. Bom, na gravação de estúdio, o arranjo dessa música tem várias ideias que são feitas pelo violão. Tem um que toca os acordes numa região mais grave, fazendo tipo uma base, tem um outro que faz um dedilhado no agudo
E tem o que eu considero principal, e é o que a gente vai aprender nessa aula aqui. Para tocar, nós vamos usar um capotraste na sexta casa. E eu estou usando esse violão aqui, que é o Eagle EMA663. Bom, para tocar a introdução, a gente vai usar essas formas de acorde aqui, ó. Mi menor. Nessa forma aqui, que só aparece no solinho da introdução mesmo. E nessa outra aqui também, ó. Dó maior. E o Ré maior. Aqui a gente não precisa apertar o dedo 2, porque na introdução nós não vamos tocar a corda mizinha. Então vamos lá, eu vou tocar a introdução e logo depois vou mostrar com detalhes. Oh, misty eye of the mountain below, keep careful watch of my brother's souls. And should the sky be filled with fire and smoke, keep watching over during suns. Eu vou tocar a introdução uma vez devagar e logo depois eu vou mostrar com as tabs. Bom, vamos lá. Na introdução nós vamos tocar um solinho que é muito característico nessa música e que vai ser tocado também em outros momentos. Antes de começar o solinho, a gente tem uma preparação que rola só aqui na introdução mesmo. Desse jeito aqui, ó. Bom, não tem mistério. A gente toca uma vez com o polegar nas três cordas. E depois dá uma batida. Logo depois disso, a gente começa com um dedilhado, assim, ó. A primeira coisa aqui é a gente entender como que a mão direita vai funcionar. Para tocar os baixos dos acordes, que geralmente acontecem nas cordas mizona, lá e ré, nós vamos usar o dedo polegar. Para tocar a parte aguda do acorde, vamos usar o dedo indicador, o dedo médio e o dedo anelar. Vamos por parte então. Eu vou mostrar por acordes para ficar mais organizado. A gente começa montando o Mi menor, naquela forminha que eu mostrei, e já no começo vamos fazer uma pestaninha com o dedo 1. Aí tem um hammer-on e um pull-off com o dedo 3, olha só. A gente toca aqui nas quatro cordas. E aí sem tocar de novo, vamos bater o dedo 3, ó. E depois puxar a corda com o dedo 3. Toca, bate e puxa. Depois a gente desaperta o dedo 1 e toca uma vez na corda sol solta. Esse é o comecinho. Continuando, a gente vai fazer um hammer-on aqui na corda ré. E ao mesmo tempo vamos dar uma batidinha aqui com o polegar nas cordas de cima, ó. Repara que a batida é junto com a segunda nota. Por último, um toque na corda sol. Então esse começo no Mi menor é assim, ó. Aí a gente segue com o Dó maior. Vamos começar montando um acorde. Aí a gente desaperta o dedo 2 para fazer um hammer-on que tem no começo, olha só. Aí tem um toque na corda Lá. E uma batida para baixo, onde a gente vai dar uma abafada aqui com a mão direita, ó. Sempre que tiver essa setinha para baixo aqui na parte inferior da tablatura, nós vamos tocar essa batidinha meio abafada. O macete é tocar para baixo e bem rapidinho encostar essa parte aqui da mão direita nas cordas, ó. Então a parte do Dó maior é assim.
Seguindo com o Ré maior, a gente também começa com o Hammer-On. Começa com o Hammer-On, depois tem um toque nas duas cordas ao mesmo tempo. E mais uma batida para baixo. E para fechar tem o Mi menor, onde a gente toca uma vez no baixo e na parte aguda do acorde ao mesmo tempo. Depois um toque na corda mizona. E aí uma batida abafada, igual ao que eu mostrei no Dó maior. E para fechar um toque na mizona, meio abafado. Repara que eu acabei de tocar uma batida abafada para baixo. Então eu mantenho a mão aqui encostada e toco uma vez na mizona, bem de leve mesmo. Bom, assim a gente fecha essa sequência de quatro acordes que nós vamos tocar na introdução e que acontece também em outras partes da música. Na introdução ela é tocada duas vezes, assim, ó. Depois disso, vai entrar a primeira parte. Para ficar mais fácil de entender a estrutura, eu vou explicar a primeira parte, dividida em duas estrofes. Na primeira estrofe, nós vamos usar a forma desses acordes aqui, ó. Mi menor. Sol maior. Que pode ser montado assim só com o dedo 2, já que a gente não toca nas outras cordas. Ré maior. Dó maior. Lá menor com sétima e o Sol com baixo em si. Vamos lá. If this is to end in fire, then we should all burn together. Watch the flames climb high into the night. Calling out Father, oh, stand by and we will. Watch the flames burn over on the mountainside. Ah. And if we... Aqui na primeira estrofe a gente usa praticamente um padrão. Eu vou tocar uma vez devagar e logo depois vou mostrar por partes. Eu vou dividir a explicação em quatro partes. A primeira parte é assim, ó. Bom, padrão é esse aqui. É assim, uma puxada aqui no acorde todo. Uma batida desse jeito, depois uma puxada no Sol maior, um toque na mizona, outra batida e um toque bem de leve na mizona solta. Esse é o padrão e depois é só a gente repetir nos próximos acordes, é claro, com os pequenos detalhes que eu vou mostrar agora. No Ré maior, por exemplo, a gente começa com o Hammer-On. Depois tem a batida. E no Dó maior tem mais um Hammer-On. O resto é igual. A
A segunda parte é praticamente igual. A única diferença é o último acorde, que ao invés de ser o Dó maior, é o Lá menor com sétima. A terceira parte é igual à primeira. Para fechar, tem a quarta parte. Aqui dá uma mudada, mas é bem dentro do que a gente já viu. O legal é deixar soar o último toque que a gente dá no Dó maior. Depois disso, a gente vai tocar uma vez aquele dedilhado da introdução. Logo em seguida, a gente já começa com a segunda estrofe. Na segunda estrofe, os acordes são os mesmos e o dedilhado é praticamente igual. Só no final que tem uma alteração, onde a gente repete um trechinho do dedilhado. Eu vou tocar uma vez e logo depois vou mostrar devagar. And if we should die tonight, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time. Calling out Father, oh, prepare as we will. Watch the flames burn over on the mountainside. Desolation comes upon the sky. O dedilhado aqui da segunda estrofe é assim, ó. Aqui a gente pode treinar em 5 partes. As 3 primeiras são idênticas às da primeira estrofe. A quarta parte também é muito parecida com o que eu já ensinei. É só ter atenção que agora não tem aquela pausa para deixar o Dó maior soando, olha só. A quinta e última parte começa igual à quarta, mas no final muda um pouquinho também. Pronto, agora é só treinar cada parte separada que a gente monta o dedilhado que é tocado na primeira parte da música. No refrão a gente vai usar esses acordes aqui, ó. O Mi menor com sétima, o Dó com nona, o Ré com quarta e o Lá com sétima e quarta. E agora a gente vai tocar um ritmo diferente, olha só. No, I see fire inside a mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollowing souls. I see fire blood in the breeze. And I'll hope that you remember me. Thank you.
O ritmo do refrão é tocado dividido entre os acordes. Antes de mostrar com dois acordes, eu vou ensinar usando um acorde só. E logo depois eu mostro a divisão certinha. Vamos lá. Bom, para tocar para baixo, a gente vai usar o dedo indicador, o médio e o anelar desse jeito, ó. E para tocar para cima, a parte de trás do polegar. Bom, esse ritmo tem duas partes. Vamos começar só com o Mi menor com sétima. Na primeira parte, a gente vai tocar três vezes para baixo. Agora, o macete aqui da primeira parte é o seguinte. As duas primeiras batidas, a gente vai tocar nas cordas mais graves, ó. E a terceira batida a gente toca nas mais agudas. Na segunda parte, a gente vai tocar uma para baixo, também nas cordas graves, e depois a gente toca uma para cima, duas para baixo, mais uma para baixo e uma para cima. Pronto, juntando as duas partes, a gente tem um ritmo completo. Esse é o ritmo do refrão, só que ele é tocado dividido entre os acordes. Então a gente vai fazer assim. No primeiro acorde nós vamos tocar a primeira parte, e no acorde que vem depois a gente toca a segunda parte. Então no refrão a gente vai tocar desse jeito. A primeira parte no primeiro acorde e a segunda parte no segundo acorde. Só no Lá com sétima e quarta que nós vamos tocar só uma para baixo. Ele é o último acorde do refrão. Depois do refrão tem a segunda parte que vai ser tocada igual à primeira estrofe que eu já ensinei. Depois tem mais um refrão que também vai ser tocado igual você já aprendeu. Só tem uma preparação para a terceira parte no último acorde, que é o Lá com sétima e quarta. Olha só. Oh, should my people fallen, surely I'll do the same. Confining mountain holes, we got too close to the flame. Calling out Father, oh, hold fast and we will watch the flames burn over on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollowing souls. I see fire burning the breeze. And I hope that you remember me. Bom, depois de tocar o ritmo normal do refrão, tem a preparação para a terceira parte, desse jeito aqui, ó. Não tem mistério, a gente vai tocar uma para baixo. E acompanhando a letra da música, quando a gente cantar a palavra hope, nós vamos começar a tocar as batidas para baixo. São 16 no total, que eu acho melhor a gente agrupar e contar como dois grupos de 8. Assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Depois disso, entra a terceira parte. Na terceira parte, a gente vai usar os mesmos acordes e o mesmo ritmo também. Só no final que tem uma preparação para a volta do refrão. Olha só. And if the night is burning, I'll cover my eyes. For if the dark returns, then my brothers will die. And as the skies fall down, it crashed into this lonely town. And with a shadow upon the ground, I hear my people screaming out. Bom, a preparação aqui da terceira parte começa no Lá menor com sétima, que vem antes do Sol com baixo em Si no penúltimo verso. A gente só vai tocar para baixo.
Eu vou mostrar o trecho completo uma vez e logo depois eu vou falar quantas vezes a gente vai tocar em cada acorde. No Lá menor com sétima, nós vamos tocar 6 vezes. No Sol com baixo em Si, 2 vezes. No Dó maior, são 4. E para fechar, uma no Ré maior. É isso aí, juntando tudo, a gente tem a preparação para a volta do refrão. Para terminar a música, tem o último refrão. O ritmo aqui é o mesmo e os acordes também são os mesmos. No final, a gente termina a música com o dedilhado da introdução com uma pequena variação. Olha só. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollowing souls. I see fire blood in the breeze. And I see fire. Oh, you know I saw a city burning. A parte do ritmo não teve mudança nenhuma, só no final que a gente repete o dedilhado com aquela ideia da introdução. Só que aqui ela é um pouco mais simples, olha só. A diferença desse dedilhado pro da introdução é que aqui a gente só tem uma batidinha nas cordas logo depois do Ré maior. É assim que a gente vai terminar a música. Para assistir mais videoaulas e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. Qualquer dúvida, deixa um comentário aqui, beleza? Valeu e até a próxima. Depois do refrão tem a segunda parte que vai ser tocada igual à primeira estrofe. Depois do refrão tem a segunda parte que vai ser tocada igual eu ensinei a primeira estrofe. Ó. Viagem. Eu não vou errar, prometo. Mudei. Deixa eu tirar a variação. Tira aí. Eu sou um bosta mesmo. Pra ficar mais fácil de entender. Pra ficar mais fácil de entender.